Eldering Shadow of Earth Tree, vamos ver. Tem trailerzinho. Peggy 16. My loyal blade and champion of the festival. Both your deeds will ever be praised in song. Fodeu. Mano, eu não lembro como tava minha build, velho. Bom, tem quase todas as espadas, acho que eu tenho duas espadas no jogo. No hope for redemption. Só ver como vai ser mesmo. The answer, sadly, is clear. Fodeu! The mere sight of your blade sets my heart aflutter. All the more I yearn to crush it in my grasp. Caralho! The Earth Tree is my people's enemy. By Marika long betrayed, set aflame. The fog that vexed my aging faculties is illiterate, and folly is better left to darken haunt me once again. Such as it is, this battle could not be more fitting. For the birth of a new god. Damn! The coming of a lord. Caralho. Fodeu. Fodeu. Imagina como deve estar o chat de pessoa que não quer jogar esse jogo, galera, enchendo o saco pra jogar. Imagina. Deve estar pior do que pedir salve, mano. Harpado. Legal. Bonito.